Caixa Tem não abre o QR Code após atualização. Nesse vídeo, preste bem atenção porque eu vou te explicar o porquê isso aconteceu e algumas alternativas que vai servir para algumas pessoas, talvez dê certo aí com você, né? Eu tenho um vídeo aqui, já que tem tempo no meu canal, e o que acontece? Tem muitos comentários de pessoas nesse vídeo que não conseguem fazer a leitura do QR Code, porque teve um erro desse há muito tempo atrás. Mas agora foi após a nova atualização. Então, se o seu aplicativo atualizou, provavelmente ele vai dar esse erro, que quando você clica no QR Code, ele não abre, ele dá erro, em algumas situações fecha o aplicativo. O que você pode tentar? Você pode tentar limpar os dados, você pode tentar forçar a parada do aplicativo, pode ser que funcione ou não. Mas a opção que você pode fazer é, se você quer gerar um QR Code, você consegue, você criando um Pix. Mesmo que você não tenha ainda uma chave Pix cadastrada, você pode criar uma chave aleatória, que eu vou ensinar aqui o passo a passo para você criar uma chave aleatória. E a outra forma, se você quer fazer leituras de QR Code, a única opção que tem é você fazer pagamentos em maquininha. Ou seja, você foi em um mercado, em algum local, comprou alguma coisa, quer pagar através do QR Code. Como essa parte não vai abrir para fazer a leitura, tem uma outra opção que dá para abrir a câmera e fazer leitura de QR Code para pagar na maquininha. Porém, o comércio, né, o dono do comércio, ele tem que gerar essa opção para receber pelo Caixa Tem. Se ele não gerar essa opção, também não vai dar certo, né? Eu já tentei de outras formas, não consegui, muita gente vem tentando, não dá certo porque foi por conta dessa atualização do aplicativo, que eu acredito que logo eles vão consertar. Então vamos para o vídeo que eu vou mostrar o passo a passo, as duas alternativas que tem. Se servir para você, você deixa os comentários aí. Se não der certo, também coloca aí nos comentários. Vem um vídeo rápido apenas para ajudar você. Então a primeira opção é essa aqui, ó. Observe, quando eu clico aqui, ele dá problema na leitura do QR Code, então ele não vai. Então o que você pode fazer? Você vem aqui em Pix, observe, tem a opção aqui Pix. Você clica, você vem aqui em gerenciar minhas chaves e aqui, ó, ele vai perguntar o que você deseja fazer, consultar minhas chaves, cadastrar uma nova chave, excluir chave existente. Eu vou aqui em cadastrar uma nova chave, certo? Ele vai perguntar telefone, e-mail, chave aleatória. Pode ser uma chave aleatória, então vamos clicar aqui, chave aleatória. Ele vai aparecer alguns dados, vai perguntar se os dados estão corretos, meus estão corretos. Sim, estão corretos, então eu clico aqui, sim, estão corretos. Vai aparecer outras opções e vai perguntar se você está de acordo, você clica sim, estou de acordo. E agora você vai digitar a senha do seu Caixa Tem. Feito isso, vamos clicar aqui nessa seta laranja. Pronto, deu tudo certo, aparece, ó, agora é fácil, oba, sua chave foi vinculada. Deseja algo mais? Pode clicar em não. Você pode voltar agora todas as opções ali na seta de cima. Voltei apenas uma vez. Agora vamos aqui em Pix, novamente, ó, em Pix. Se eu clicar aqui em QR Code, ainda vai dar erro. Mas o que é que eu faço? Eu quero gerar um QR, então eu clico aqui em QR Code, o QR Code. Aqui na parte de cima vai aparecer minha chave aleatória. Então aqui, ó, eu vou digitar o valor, vou colocar aqui R$1, pode ser o valor que você quiser. Clico aqui em próximo. Caso você queira digitar alguma coisa, né, você pode digitar, se não, você pode clicar aqui em OK, ou voltar aqui na seta. Vamos aqui em continuar. Pronto, ó, observe que agora sim criou um QR Code. Então aqui as pessoas poderão, né, fazer um pagamento pela aqui, né? Eu posso receber dinheiro com esse QR ou copiar o código. Agora, você pode também imprimir e compartilhar. Agora vamos na opção para ler o QR Code. Você vai voltar tudo, ó. Aqui tem várias opções, ó. Saque sem cartão, negociar dívida, você vai passando. Aqui bem na parte de cima, ó, tem a opção Pix, abaixo de Pix, pagar na maquininha. Então, foi essa parte que eu falei, se você comprar alguma coisa, né? Você diz, olha, aqui paga com Caixa Tem. Então, a pessoa vai gerar o código, você clica aqui, observe, pronto. Aqui é só escanear, ó. Tá vendo?
Aqui ele faz a leitura do QR Code. Também só vai fazer se a pessoa ter a opção lá do Caixa Tem, viu? Espero ter ajudado. Deixa aí o comentário se deu certo ou não. Vejo você no próximo vídeo.